Tchau, fica com Deus e bom dia. Segura a espiga direito, tá? Deixa eu cuidar. Isso é uma boa criança, sabia, filho? Botou desodorante para ficar fedorento? Eu tenho que tirar a carne do congelador. Desculpa, mas eu tô aqui na minha cabeça, não sei. Isso é uma cheira, hein?